Eu cheguei para o podcast o podcast do Garotinho que está entrando no ar como sempre segunda e sexta às 5 da tarde trazendo em nome de Capemisa Seguradora as pessoas seguras são mais felizes e Bet Nacional a Bet dos brasileiros e sempre uma nova atração o convidado de hoje ele é volante um dos mais destacados do futebol brasileiro de todos os tempos vestiu a camisa dos quatro grandes clubes do Rio de Janeiro foi revelado pelo Vasco da Gama. Inclusive, pegou um tricampeonato que a galera comemora até hoje. Eu tô falando e recebendo com Leandro Dávila. Ávila. Leandro Ávila. Isso. Prazer vê-lo, Leandro. Prazer é todo meu, garotinho. Eu, quando recebi o convite, prontamente eu aceitei, né? Se tratando Pô, do seu quantos programa, anos, hein? quantos anos não se vê, né? É verdade. E, poxa, pra mim é um prazer estar aqui. Vamos bater um papo, relembrar, né? O passado. É, é é verdade. Como é que surgiu o Leandro o jogador? Então eu jogava numa equipe no Rio Grande do Sul, sou de Porto Alegre. É de Porto Alegre chamada né? Dom Bosco. Esse, esse clube era era amador. Ele lapidava o jogador Eixo Rio São Paulo. Esse um esse pensamento. Uhum. E eu... Não pensava em Grêmio Internacional não. É porque é muito jogador para Grêmio Inter e eu morava muito longe também, sabe? Para ir treinar eu tinha que pegar dois ônibus, levava mais de duas era horas mesmo, e meia para é? chegar. Eu falei cara não dá. Eu cheguei até a jogar futebol salão no Inter, mas pela distância eu acabei acabei é, focando realmente no, no campo e aí quando a gente veio com essa leva o nosso time era muito bom a gente veio jogar contra os quatro grandes aqui no Rio e naquela época era muito de praxe você ser trocado por bola por material esportivo yeah, né yeah, yeah. e aí como como a gente não ia ter um custo alto para os clubes e o nosso time era bom muitos jogadores nossos foram convidados para jogar porque a gente fez um, bons jogos aqui contra eles né perdemos só para o Flamengo o resto eu, eu nem lembro o resultado mas eu sei que a gente não perdeu e aí isso como amador? Como amador no juvenil. Uhum. Aí eu fui convidado, eu e mais uns dois fomos convidados para fazer teste nos quatro grandes aqui, né? E eu fiquei na dúvida, eu falei poxa, aonde que eu vou? Aí teve um amigo <laughs> meu que me levou lá em Marechal Hermes na época a concentração do Botafogo era lá é. em 86 para 87. É. Aí eu falei assim, cara, a concentração garotinho era ruim. Eu sei que era, era... até rato, cara. Era ruim. O mundo lá. começou ali. Começou ali, depois foi parar lá, lá em é, eu é, lembro. É. Jogou com a gente lá. E aí eu pensei assim: nah, não dá, Botafogo eu vou esperar um pouquinho. Aí eu já sabia que o Flamengo tinha aquele, aquele time, grande time, né? Que era Marcelinho, Paulo Nunes, Djalminha, Nélio, Hoje no Baiano. Eu falei: cara, vou chegar agora ali, talvez não vá nem jogar, os caras já estão ali e tal, alguns da seleção brasileira. Aí ficou entre Vasco e Fluminense para fazer o teste. Aí eu estava com o Márcio o Goleiro, que uhum. veio do sul também comigo, e a gente foi lá, ah, fomos lá em São Januário visitar as instalações lá debaixo da Arquibancada, que não era também, grande, era, era, era ruim, não. era ruim. Aí a gente falou: ah, vamos ficar aqui mesmo, tal, vamos fazer o teste aqui tal. E acabou que ficamos, fizemos o teste no, no, no Vasco, e um mês, um mês e um pouco depois, a gente já estava registrado para jogar. Já entrou com um profissional ali? Não, ali entrei como juvenil. Juvenil é, ainda, juvenil, né? juvenil, ainda, o segundo ano de juvenil, Tua né? posição sempre foi volante? Não, eu, então, eu jogava de meia atacante. Meia atacante, mesmo, é, né? só como jogador do Sul, quando tava sem a bola, marcava mais, né? Treinava mais lá no Sul, a gente marcava mais é. um pouquinho. E eu joguei, A pegada era ju... maior, né? isso, aí eu joguei de meia atacante na, na Taça Rio, aqui no, no juvenil. Quando eu subi para os juniores, já tinha alguns jogadores mais velhos, né, na meia, e o treinador falou assim para mim, Leandro, só tem posição de volante. Só que naquela época quem jogava na meia não queria jogar de volante marcando, <laughs> né, porque tinha que marcar mais. Quem era o treinador, você lembra? Era o, poxa, agora eu não vou lembrar o nome dele, já faz hum. tantos anos. Uhum. Mas de qualquer forma. Isso foi em 91, né? Isso foi no... 91. Não, não, 91 foi. Quando eu subi, foi em 89. Ah, tá. 89. 91 você subiu. No, 92 eu subi. 92. Meu último... é. E aí o, tre... o treinador falou assim, Leandro. Eu falei, ah, não, não quero, eu prefiro disputar de, de, de meia. Aí fui para meias, meia, não, não conseguia jogar porque já tinha jogadores ali já né, mais destacados. Eu fiquei no banco. Aí eu me incomodei de ficar no banco e falei com o treinador, voltei e falei para ele: vem cá, professor, tem ainda aquela aquela vaga de volante lá não tem aí eu comecei a, entre, a entrar de volante ali jogando só que eu fazia as duas coisas mais ou menos garotinho às vezes eu subia porque eu tinha um ímpeto de subir Já tava condicionado, é, e né? deixava uma brecha lá atrás e às vezes eu queria marcar ali atrás e atrás não subia eu fazia as duas coisas mais ou menos eu parei assim cara eu tenho que fazer uma coisa bem feita ou de meia ou de volante porque senão não é igual hoje em dia que todo mundo marca, que o volante tem liberdade yeah, yeah. para sair. Aquela, aquela época, o volante tinha que ficar na, de cão Era de guarda na frente da zaga e cobrir os laterais, né? Então eu comecei a mais. Aí eu olhei para o pro profissional. Quem tinha na meia? Olha só: Giovanni, Carlos Alberto Dias, William, Bismarck, vindo lá do lado Mundial, todo mundo bem. Eu falei, cara, eu vou me instalar aqui de volante e vou me especializar na roubada de bola e sair da rápida de jogo, fazer o feijão com arroz. E aí foi onde eu me dei bem. Comecei a jogar o campeonato de juniores ali. E a gente foi, inclusive, em 92, meu último ano de júnior, campeão da tá São Paulo de Juniores. O único título da copinha que o Vasco oh, tem. Que... Foi eu, Valdir Bigode, Pimentel. Pô, Tinho. Que legal, cara. É. Você, você lembra daquela época do tricampeonato 92, 93, 94? Sim, foi ao... Qual é a maior lembrança que você tem desse tricampeonato? Bom, o 92 eu lembro que. Não tinha, não tinha maracanã, tinha que fazer os clássicos em São Januário, né? E inclusive foi invertido. Foi invertido o campeonato. O estadual foi no segundo semestre, naquele ano, que tinha caído arquibancada antes, verdade, naquele, né? Verdade. E aí eu lembro que a gente foi os clássicos em São Januário. Isso favoreceu a gente. Eu fui escolhido ali revelação do campeonato. Eu subindo, para mim, foi ótimo, né? Porque, poxa, foi uma situação ali que eu comecei com o pé direito. Mas antes disso, garotinho, eu tive... Quando eu cheguei da Taça São Paulo para subir ao profissional do Vasco, eu lembro que o São Paulo Jones chegou em mim e falou assim, Leandro, a gente vai te emprestar para o Americano de Campos para tu ganhar uma experiência. Olha! E eu pensei assim, poxa, isso é uma maneira gentil gente <laughs> não vamos contar consigo. Porque era muita gente boa realmente no yeah, profissional, yeah. né? E eu fui contrariado, sabe? Mas eu, assim, foi. Fui, porque ele tinha uma... o Eurico tinha uma amizade muito boa com o Caixa, Caixa d'Água. E foi uma leva de jogadores para lá. E eu fui junto. Pô, chegando lá, cara, botaram a gente para morar num, num, num hotel caindo aos pedaços, sabe? O, o, o meião não subia, a gente tinha que amarrar com barbante, era complicado. O salário atrasado, caiu. Aí, o garotinho, chegou uma hora assim que eu falei, cara, não dá para ficar, não quero ficar. É um mês e meio, nem dois meses. É Aí mesmo. eu falava com a minha esposa, que era minha namorada na época, eu falava assim: não dá, Ó, se tu tá tão infeliz assim, vem embora. Eu falei, mas como que eu vou fazer? Vem embora. Peguei minhas coisas, apareci lá em seu januário. Aí o doutor Eurico me olhou, ô garoto, o que você que tá fazendo aí? Tá maluco? Você tem contrato lá? Eu falei, doutor, eu sei que eu tô errado, mas ou se eu me empresta para algum lugar, ou se o senhor quiser, você pode mandar embora. Aí ele falou lá uma meia dúzia de palavrão lá, pô, não sei o que, não sei, não sei não. Aí eu fiquei dando voltinha naquela pista que tinha esse januário, Sim. enquanto os caras treinavam. Fiquei ali meio que, meio que esquecido ali. Treinava em separado. Separado, de vez em quando entrava. Aí machucou o lateral direito reserva, que era o Marco Aurélio Aiupi, que era a reserva uhum. do, do Luiz Carlos Vincchi. Aí o Alcim Portela virou para mim e falou, Leandro, quebra um galho lá de lateral direito. Poxa, era tudo que eu queria. Eu queria mostrar. Se eu fosse de goleiro, eu yeah, ia. Eu queria... Yeah, yeah. Aí, garotinho, quando Deus ajuda, eu fiz dois gols no coletivo, um de quarta, um de quinta, jogando de lateral. Aí o Nelsinho perguntou para o Nelsinho Rosa, quem é esse lateral? Ele falou, não, não é lateral, não, é o Leandro, é volante, está quebrando um galo, ele tava no americano, não quis ficar e tal. E naquela época tinha trabalhar de expressinho. A gente é, verdade, contra, é verdade, jogava verdade. Na Baleria jogava contra o é. América. Aí, daqui a pouco, ele começou a me observar mais, porque me viu no treino. E machucou o Flávio. Lembra que jogava com o Lizinho o Flávio? Me aquele lembro, me Lembro. Então, o Flávio machucou e ele me colocou direto, me puxou lá do time sub-23. O Flávio, se eu não me engano, tinha vindo Dolaria. Dolaria, né? É, é. é, é. é. Teve passagem pelo Flamengo, pelo é, São Paulo. É, é, né? é. Era bom jogador pra caramba. E aí ele me buscou direto lá me botou do lado do Lizinho no campeonato brasileiro de 92, já no meio do campeonato. Aí eu, graças a Deus, não saí mais e, e fui embora. E marcou a tua seja, passagem. Uma, uma coisa errada que eu fiz lá, que não devia ter saído. Acabou dando certo. Acabou dando certo. Mas ah, deu problema para você? Até que não, porque com a amizade dele com o Caixa, Caixa d'Água, ele rescindiu o contrato lá e acabou, eu acabei depois assinando. Eu acho que ele até foi bom pra ele, né? Agora, porque... em nove... depois desse tricampeonato, você pinta no Botafogo hum. em 95. Como é que surgiu isso? Então. Eu tive uma discussão com o Eurico, na verdade. Né? <laughs> tive uma briga com ele. Né? E, e aí a gente não se entendia por causa de contrato. Quando eu subi em 92, garotinho, o meu contrato estava em branco. O, o Eurico me deu o contrato assim. Aí eu falei: pô, doutor, mas o contrato está em branco. Ele, garoto, você quer jogar ou não quer? Aí eu falei: claro que eu quero. Aí eu assinei o contrato lá. E eu lembro até hoje: ele botou um milhão de Cruzeiros o salário mínimo era 320 mil por mês eu ganhava três salários mínimos aí é, né é. então assim todo ano a gente foi campeão fomos bi e fomos tri e a gente fazia naquela época garotinho era era contrato de um ano seis meses ou um ano né não é diferente de hoje em dia que tu faz contrato de cinco anos tu tá mais reservado tá mais ah, garantido ah. um pouco então acabou que eu fiz o contrato e a gente, todo ano, para renovar o bem, o bem, ele não, não dava um valor. Aí... Você foi cobrar. O, o Montenegro, vendo, né, malandramente, malandramente no bom sentido, hum. vendo que eu não estava entrando em, em acordo com o Vasco, ele foi direto no calçada e pediu ao meu empréstimo para não me deixar parado, entendeu? Porque naquela hum. época eu ficava parado. É você não, era. E aí eu fiquei um pouquinho parado e, o, e eu fui pro Botafogo. Foi quando deu todo aquele aconteceu tudo aquilo né que não mas a, a, a conquista do título do brasileiro você fez parte de toda aquela campanha pois é e o garotinho eu vou te falar tinha tudo para dar errado por quê? É tinha tudo para dar errado. por quê? porque a, a, a pré-temporada não foi feita com todos os jogadores eu cheguei já era na terceira rodada o donizete o gonçalves veio do méxico na, na primeira rodada entendeu e aí foi montando o time assim o salário atrasado, três meses. Meu Deus. O Alto ninguém conhecia. Ninguém conhecia o Alto é Aí eu falei, caramba, a gente não vai... Vamos ver o que vai dar. Cara, foi uma surpresa pra gente. O time encaixou de uma tal forma. O Alto Ori, na maneira de trabalhar, vindo de Portugal, com, sabe, uhum. com mentalidade nova. E o time engrenou. E acertou. E lá pela décima rodada, a gente começou a perceber... Poxa, a gente tem chance, cara. Vamos lá, que estamos ganhando todo mundo. E a gente tinha não só 11 jogadores. A gente tinha jogadores no banco que não eram craques, não eram conhecidos... Mas que eram jogadores de velocidade. Inclusive, o Irani do Chuchu, que veio aqui... Uh. Era o jogador que mais entrava ali, que fazia e, a fumaça. E entrava fazendo salseiro, né? Isso, isso. Então, assim... Era, era jogadores que encaixou, né? Por exemplo, no meio campo ali... É, a gente tinha o Beto e o Sérgio Manuel que jogava e ajudava na marcação, né? O Donizete arrastando todo mundo, tudo fazendo um monte de gol, então acabou que deu, deu sorte. E a gente encaixou. E eu, eu lembro até que o pessoal começou a perguntar para o Montenegro qual a visão que ele teve de montar uma equipe dele. E ele fala a verdade. Não, tive visão nenhuma, não. O Leandro tava brigado, aí eu trouxe ele e o Danizete o Gonçalo estava no México querendo voltar, eu trouxe e acabou que montou o um time assim. E aí, futebol é isso mesmo, né? Olha que você pode fazer pergunta para o Leandro Ávila através do chat do YouTube do Cheguei Podcast. Ele que é o nosso convidado de hoje. CMS Souza. É, sou Carlos Marques, moro em Iaciara, Goiás. Te ouço desde quando tinha oito anos. Deus te ilumine sempre. Obrigado, o Carlos Marques. Gilmar Ferreira, Leandro foi um dos melhores cabeças de área que eu vi jogar. Jogou e muito nos quatro times do Rio. Sou muito fã desse cara. Um detalhe hein, que eu vou destacar e vou acrescentar: a lealdade do Leandro na hora de. De roubar uma bola. Aliás, dois jogadores cabeça de ar, volantes que eu conheci, você e o Zé Mário, nessa perfeição de dar o bote, bote. e lealmente, porque hoje você vê o primeiro combate é dado, às vezes, para parar a jogada. Parar a jogada, não é? é? Isso é tudo uma questão, eu sempre falo, isso de posicionamento, né? De você é, ver né? o jogo, de você. Uma coisa que eu aprendi lá na base, quando o jogador vem para cima de você, o adversário, você dá o lado para a bola, induzir o jogador. O adversário aí pro lado que você quer. Você né? chegou a ver o Carlos Roberto do Botafogo jogando? Infelizmente não, pois mas. É, o Carlos Roberto foi o primeiro que eu vi fazendo exatamente isso. Depois baixinho, com pouco corpo, mas ele era perfeito, como o Zé Mário. Sim. O Narigudo era assim é, também, é, né? Eu não cheguei Pô. a ver, não, mas eu aprendi nessa época, né, garotinho? Que a gente tinha treinadores é. na base que eram só ex-jogadores, né? Isso facilitava muito, porque já dava meio caminho andado pra gente. É. Né? Agora, depois do Botafogo, você pintou no Palmeiras, não foi? É, aí a gente foi campeão brasileiro. Eu voltei ao, ao, ao Botafogo e aconteceu até uma curiosidade, garotinho, que eu gosto de falar sempre, eu até fico arrepiado quando eu lembro. Porque a torcida do Vasco sempre gostou muito de mim naquela época, e você né? Você se identificou com ela? E eu me identifiquei também com a torcida do Botafogo, né? Porque, hum. poxa, né? Eu tive que sair, já tinha um acordo para eu voltar para o Vasco. Então, quando eu voltei para o Vasco, em 96, depois do, do Campeonato Brasileiro, teve o primeiro Botafogo e Vasco no Maracanã. Hum. E a torcida tem de praxe gritar o nome antes de entrar em campo de cada um, de cada jogador. Então, a é, é. torcida do Vasco mostrou que estava aquela tal. Quando chegou na minha vez. Leandro, a torcida do Botafogo do outro lado começou a gritar também, sabe? Então Ué, assim, para mim aquilo lá foi que um espetáculo que é né? as duas torcidas, né? Fala gritando meu nome. O estádio não estava lotado, mas tinha bastante gente. Então assim, é uma coisa que eu guardo com carinho até hoje, né? E, e aí depois pintou uma proposta do Palmeiras, né? Pra eu... Teu passe já era do Botafogo. Não, não, não. não. O Botafogo só é um empréstimo. empréstimo. Na verdade, eu fui emprestado pro Botafogo e veio pro Vasco Nelson, volante. Uhum. E o lateral esquerdo. Esqueci o nome agora. Mas foram dois. É o Nelson e o Jefferson, lateral esquerdo. Jefferson. Isso. E aí depois desfez a troca e eu. Foi o mesmo que foi pro Botafogo depois? Teve um lateral esquerdo do Botafogo sim, e sim, sim, né? Sim, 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 é o mesmo, é yeah, yeah. um fortinho, era um bom jogador. E aí eu acabei indo para o Palmeiras, o Eurico me vendeu, né? E lá no Palmeiras... Foi boa essa passagem no Palmeiras? Pô, era a época da Parmalat. era um dos únicos times no Brasil que pagava em dia, né? Ai, pagava tudo bro. certinho. Tinha um baita de um time, era, era, era Cafu no início, né? Era Clebão, zagueiro. Era é Clebão. É, era o, o, o Roberto Carlos tinha saído, era o Júnior, lateral esquerdo, aí você tinha no meio-campo era eu Galeano, Rincón é, gelminha na frente Viola Luizão o time era muito oh, bom o time era bom era cara. muito bom naquela época só que assim eu tive uma lesão de pubis lá tipo a que eu tive no Vasco seríssima e a lesão de pubis para quem já teve cara é complicado é, para é. curar e naquela época a própria medicina esportiva não conhecia bem como tratar da lesão de pubis. não não tinha falava em cirurgia Assustava tanto. É, não, mundo, já, né? e, e, e não era tão comum na, naquela época, né? Assim, poucas pessoas tinham já tinham tido essa lesão. É, é, e algumas é. que operaram não deu certo. Eu curei com radioterapia, na verdade. Foi até meio. É. meio é. É, Porque um o agrinico. Juninho chegou a fazer a cirurgia, não chegou? Eu, Juninho pernambucano. Eu acho que sim. Chegou a fazer cacá, você achou? Depois é que a fisioterapia é. começou a tratar. Ah, o cacá, nos últimos. Três anos dele, não conseguia jogar direito, né? De tanta dor no pubs. Pubis. é E aí, só que, garotinho, eu já tinha sido convocado para seleção no Vasco, no final de 94, pelo Zagallo, hum. né? Depois, eu fui para a Copa América de 95, eu já estava no Botafogo. E depois que eu fui para o Palmeiras em 96, aí eu já não fui mais convocado porque eu estava com problema de pubs. Aí eu não, não, não conseguia jogar. Eu, eu, eu jogava dois, três jogos, ficava três, quatro de fora. Jogava dois, três, eu já ficava... Aí eu não, aí foi quando eu não conseguia melhorar que o presidente do Fluminense me ligou. Pô, vem pra cá. Quem era o presidente? Era o Álvaro Barcelos, Barcelos. É, é. É. Quando teve aquela virada de mesa sei, que aí, continuou isso aí, isso aí. na primeira e falou: "Não, a gente vai continuar na primeira, vem pra cá", tal. E o Eurico funcionou ali, né? Pois é, o Eurico ajudou ali, né? <laughs> e aí ele falou para mim assim: "Pô, aí é muito frio em São Paulo, você não tá conseguindo melhorar". Vem pra cá, eu falei: Ó, oh, eu, eu tô final de tratamento. Não, hum. pode vir que a gente te trata. eu vim pro Fluminense, tratei aqui o final de tratamento e acabei. Mas assim, o Garotinho foi uma, uma troca ruim, sabe? Mas teu passe ainda era do Botafogo? Não, é, não, era já, já era do. Já, o Vasco tinha é vendido pro Palmeiras. Ah, era do Palmeiras. Tá. Aí o Fluminense compra, mas não paga. Depois teve uma briga, sabe? Caraca. E o Fluminense, o Garotinho ficou seis meses sem pagar. Eu nunca tive, Eu nunca vi isso. Na, na época o celular. Mas naquela um... época tinha o bicho, né? O bicho dava para ah, se sustentar, ah, para segurar. Era dava... o prêmio por vitória, né? É, mas não era. O bicho isso não, tudo não, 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 né? não era isso tudo. E, e aí, como é que tu ganha? Com seis meses atrasado, não entrava com a cabeça yeah, ruim. Yeah, yeah. Com três meses você consegue segurar ainda. Com três meses você vai. Eu, com, no Botafogo foi campeão brasileiro com três meses atrasado. Mas com seis meses, cara, a gente não tinha nem uma cabeça, sabe? E nem o pessoal cobrava mais a gente também, a diretoria. E aí a gente. Foi quando caiu. Caiu para a segunda, ali pela Fluminense. É, é. Entendeu? E aí foi onde veio o Flamengo, a proposta do Flamengo. Porque eu falei, pô, vou fazer a minha. O time não está bem, eu vou tentar fazer a minha parte. Eu já estava curado do público. O aí Flamengo foi, tomou a iniciativa foi, de fazer Foi me a proposta. procurar e eu falei, ó, oh, eu estou com seis meses aqui atrasado. Aí tentei negociar lá, tal, recebi menos, mas recebi. Aí eu acabei indo para o Flamengo. Entendeu? E olha que no Flamengo você pegou 99, 2000, 2001. O tricampeonato, campeonato é, é, é. E é uma fase assim, de vaca magra, tá? De <laughs> vaca magra que <laughs> não foi fácil. E, mas, e, e logo que eu cheguei no Flamengo em 98, hum. eu tenho essa lesão, essa lesão de, do joelho. Onde eu tive que operar duas vezes. E aí eu tive a infecção hospitalar. É e, minha e aí mãe. eu fiquei nove meses, garoto, nove meses pra voltar. Fui voltar em 99. Aí. O, foi o ano da Mercosul, não foi? O ano da Mercosul e eu, eu voltei nas finais do campeonato de 99, do, prim, do primeiro campeonato, de, hum. dos três, né? E eu lembro que o Carlinhos era, era o treinador e eu tinha feito alguns treinos físicos e dois treinos só de, de, de coletivo, sabe? Com bola. Dois treinos só e ainda tava com aquele finalzinho de dor. Uhum. Aí o Carlinhos assim: Leandro, eu tenho duas opções. Machucou um monte de gente ou eu ponho na final contra o Vasco. Um, um garoto para jogar, de sub-20, eu oponho eu você, que não está 100%. Eu falei, garotinho, se você... Eu falei, se você quiser, eu jogo, mas eu não estou 100%. Ele falou, não, mas pela tua experiência, eu queria que tu jogasse. Pô, aí eu tomei uma, uma injeção lá, eu tomei uns comprimidos para ver se melhorava a dor, e fui. Aí ele me botou para marcar o Edmundo, você vê. Eu falei, tô ferrado, né? tô ferrado. Acabou que deu tudo certo naquele ano. O Vasco, com um time bem melhor do que o nosso, a gente tinha um time bom. Mas o Vasco, naquela época, foi campeão da Libertadores, né? Sim, campeão, né? E aí acabou que deu tudo certo. Olha, aqui no chat do YouTube, Alfredo Cruz diz assim: brabo, Ávila, Leandro Ávila. Piloto de Masinho, jogou muito. Eu confirmo, jogou também. Mas foi no Flamengo que você passou hum. a ser chamado Leandro Ávila. Isso. Porque tinha um Leandro Machado lá, né? Isso, centroavante, isso. É isso? Isso, isso. Aí. Aí acabou que eu fiquei sendo Leandro Ávila. Mudou. O Leandro Machado também tinha vindo do Sul, não tinha? Ele tinha vindo do Inter, né? É, é Inter era, Inter, era. Era Inter, atacante, é. e aí tinha que dar uma diferenciada nos Leandro e acabou sendo Leandro Ávila. Agora, ele, você retornou a Gavi em 2002. Depois de voltar pro Botafogo e tal, 2001. É, é aí tem aquela. Aí, aí tem uma história aí antes disso, né? Antes de ir pro Botafogo, né? É. Porque. Eu, a gente já tinha sido tricampeão estadual né, com o Flamengo. Uhum. E aí o, o Montenegro vem de novo até mim, querendo me levar. Eu falei, presidente, eu estou bem aqui no Flamengo. Ah, eu quero montar um time igual de 95. Eu falei, presidente, no momento eu não estou querendo sair, tá, tá, tá tranquilo aqui e tal. E aí, eu sei que lá estava de novamente com o salário atrasado na época, só que um, um desembargador chamado Francisco Pisolante, que era Botafoguense Roxo, disso. lembra dele? Já falecido, eu não, não cheguei a conhecer ele pessoalmente, pediu a contratação. E o Pisolante era o cara que segurava as rabudas ali é, dos presidentes todos, né? Era respeitado. Era respeitado demais. É. E aí o, o, o Edmundo Santos Silva não podia negar um pedido dele, né? Aí eu tive que ir. Foi no pistolão, hein? Tive que ir ao, ao Botafogo. Né? É, um, é um clube que eu, que eu gostei, tinha boas lembranças. Mas engraçado, todas essas passagens, a tua passagem com a camisa do Vasco é, teve maior identificação, na minha visão. Sim, sim. Você sentiu isso? Eu tenho identificação com o Vasco, um grande, com o Flamengo e com o Botafogo, porque a torcida me trata com tanto carinho. Eu sei, eu sei. Que assim, Mas para o eu... torcedor, para quem trabalha com isso. Você tem mais a identificação da camisa é, do Vasco. Talvez foi porque o time que eu, que eu comecei começou. Né? É, é. É, pode ser. Eduardo Calegaro está aqui no chat dizendo: falo de Barra do Piraí. Leandro era o tipo de jogador que vestia a camisa do Flamengo com a raça característica do Mengão. Foi uma honra poder, em 2009, vê-lo jogar aqui na minha cidade, em Barra do Piraí. É, Você esteve lá. De vez em, eu tenho amigos lá em Barra do Piraí. E de vez em quando a gente vai lá fazer uns joguinhos de Master. Agora, deixa eu só fazer um, um parênteses aí, uhum. assim, que a, a, uma parte da torcida do Vasco é, parou de falar comigo, porque eu joguei no Flamengo. Flamengo. E aí teve aquele tricampeonato em cima, sabe? Do... Uhum. E eu nunca falei que tinha gosto especial, nunca, sabe? Pelo contrário, pô, o Vasco é uma equipe que eu sempre respeitei e tenho orgulho de ter jogado. E aí, eu, então, eu perdi um pouco a identidade que eu tinha. Até pela briga com o Eurico mesmo. Depois eu acabei me afastando, porque eu não tinha mais contatos. Assim Agora, é interessante, Leandro, é que é, toda a tua carreira, eu acompanhando, trabalhando, é, observando, o que me chama a atenção é a regularidade que você mantinha nas suas é. atuações. É. Eu não me lembro de um jogo que você eu pudesse dizer assim... O Leandro hoje está mal, falhando demais. Essa regularidade, é. aqui você atribui isso? Eu atribuo isso ao comprometimento. Eu acho que eu fui um cara muito comprometido, sabe? Que procurava fazer a minha parte em benefício do grupo. Eu sempre tive noção, garotinho. Eu nunca fui nenhum tipo de craque, mas eu tinha a noção de que eu era importante taticamente, a função que eu exercia dentro de campo, sabe? De marcação. Então, eu tinha que fazer ali um, um feijão com arroz bem feito. E quando você está comprometido com tudo, você se alimenta bem, você dorme cedo, você se dedica nos treinamentos, você faz ali a sua de volante. Se tiver que fazer do lateral, você vai fazer uhum. também. Se o cara estiver tomando nas costas... Então, Esse comprometimento é isso. acontecia também quando estava com tal que o salário atrasado. Com certeza. Porque você tem que ser profissional, né? É. Depois, uma hora, você vai cobrar. Você vai receber algum dia. O Botafogo está até hoje na justiça, mas referência a 2001 quando eu fui que eu não queria ir não recebi é né? mesmo é tá até hoje na justiça então assim é Pô, 22 23 anos é é caramba é. É porque quando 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 se trata de justiça parte parte é, tem a parte trabalhista que é mais rápido e a parte a outra parte que é, é, é de imagem é direito de imagem uhum. que é, é, é mais difícil de receber né? então assim quando você está comprometido as coisas acontecem o torcedor está olhando ele está vendo você lá se dedicando então. jogar bem ou jogar mal faz parte é, eu joguei é. mal algumas várias vezes mas só que a torcida sempre até quando perdia a raça né pô você se entregar dia isso isso e tem um dia que nada dá certo tem né, dia que você acorda com o pé esquerdo a bola abaixo na canela aí que você tem que compensar mais ainda com a, com a pegada né para para não deixar muito você sempre foi considerado um excelente é, ladrão de bolas entre aspas. Quem é no futebol brasileiro hoje que você vê como o melhor jogador nessa função? Então, garotinho, a gente tava falando agora há pouco sobre isso, né? O futebol mudou bastante daquela, da, daquela época, de 20, 30 anos para cá, né? e Hoje todo mundo combate, né? É, o, o cara que não combate hoje, ele tá morto. Né? Então, assim, na época, os meios atacantes não, não davam o combate. Era com os volantes. E a gente tinha que fazer essa proteção, a zaga, coberturas cobertura dos laterais, não podia sair muito. Então, hoje em dia, não, como todo mundo marca, os volantes saem mais para jogar. Pô, tem bem mais, né? Então, se eu jogasse hoje em dia, provavelmente eu estaria. Eu te, eu teria que ter me adaptado a esse sistema também, a, uhum. até talvez sair um pouquinho mais para jogar também. Então, assim, não tem um cara hoje específico de marcação. Aquela característica. Pô, você viu o ano passado no Flamengo, cara, o Flamengo tomou aí, tomou hum. muitos gols. Agora que o Tite, né, conseguiu acertar esse ano, o Flamengo tá tomando, não está tomando quase gols. Mas quem marcava muito bem era o João Gomes, né? O João Gomes é marcava muito e sabia jogar. Chegava. Agora mesmo na seleção brasileira, ele mostrou pois essa é. qualidade. O Último ladrão de bola, os últimos que você viu foram Dunga e Mauro Silva ou não? Não, não foram os últimos, foram. Naquela época estava no auge isso. É. Né? E ele era, porque o Dunga um, era perfeito também, né? Também, o Dunga e Mauro Silva ali casavam muito, porque é. os dois marcavam e os dois sabiam jogar. É. Né? E aí você tinha ali na frente jogadores que não marcavam tanto, né? Que o Raí, Zinho, e os dois tinham que estar tá ali, porque senão é. dava problema. Depois entrou o Mazinho ajudando na marcação também. Também, Não. é. Agora, o, depois você foi é, auxiliar técnico do Edinho, brasiliense, atlético paranaense, esporte e portuguesa. Como é que surgiu essa oportunidade? Foi logo depois que você parou? Foi logo depois que eu parei. Aí o Edinho, eu já tinha trabalhado com o Edinho né, no, no Fluminense, ele treinador, eu como jogador, e aí ele me convidou para ser auxiliar dele. E aí eu tinha que aprender o outro lado, né que eu já te conhecia o lado, dentro de campo eu tinha que ir. Botar em prática o lado de fora de campo. E aí eu fui aos pouquinhos, fui, fui pegando a manha. E rodamos alguns times aí, como você falou, né? Mas logo depois, aí eu cheguei a trabalhar até em Portugal numa época. Um time chamado Torrense. Torrense. É, fiquei lá alguns meses. Mas como eu não tinha a chancela da FIFA, que eles, né, que eles precisam para trabalhar na Europa, é, é. eu não consegui ficar muito tempo lá e esse curso da CBF aqui eu, eu cheguei a fazer mas ele não te dá essa não habilita não né? habilita para trabalhar lá e aí eu aí eu acabei que eu, eu voltei ao Atlético Paranaense 2014 né trabalhei até no Brasileiro como interino alguns jogos né? no Brasileiro e logo em seguida depois tive alguma tive uma oportunidade de ir lá para cima em Manaus tal mas eu acabei que eu o rumo ao, o caminho levou por outros, outros caminhos, sabe? A destino levou para outros caminhos. E você eu... largou o futebol? O... Parei, Leandro. parei, parei com futebol. Parou? Parei com futebol. Uhum. Nem peladinho você. Ah, não, peladinho de vez em quando eu vou. Nossa, nisso aí, nesse período todo você chegou a, a pegar o comando técnico do CFZ, não foi? Cheguei a pegar, mas foi, foi antes, foi 2007, né? Foi logo depois que eu parei de trabalhar com o Edinho, eu já trabalhei com, no, no CFZ. Né? Mas aí eu. eu hoje, que eu, depois de uns anos para cá, garotinho, o pessoal não. não tá trabalhando cada vez menos com ex-jogadores, né? Isso você vê na Europa tem tem muitos a maioria dos treinadores são ex-jogadores, né? Você vê na NBA todos os treinadores ex são ex-jogadores. É. E aí é. eu, hoje eu posso falar porque não trabalho mais com profissional, então eu não sou não trabalho mais com como treinador, mas é, eu acho que deveria ter tem mais ex-jogadores trabalhando nos profissionais é. nas bases, principalmente dos clubes. O Leandro Eduardo Barreto está é, na Tijuca e pergunta para você, o Palmeiras foi o melhor time com estrutura que você trabalhou? De estrutura, na época, sim. Porque o Palmeiras já tinha... E era um CT... Parmalat também, na época? Era Parmalat, é. Era o Bruno Ordo que estava lá, é, tinha o um CT já. Naquela época, poucos times tinham CT, né? O, o Palmeiras já tinha... É, a sala de musculação, a, a, o departamento médico, tudo funcionava, o salário em dia. É muito bom. Tem gente perguntando aqui, você jogou com o Túlio é, e pergunta: o Túlio tinha mais qualidade técnica que o Fred? Olha, os dois são grandes artilheiros, viu? Os dois. Característica um pouquinho diferente, diferente. mesma função, é, né? É. Mas eu, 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 eu gosto muito dos dois, sabe? Mas o Túlio, eu acho que quando ele dominava dentro da área, ele dava aquele comezinho dele e, e finalizava. Finalizava, a é. Uma, as pessoas às vezes falam injustamente, ah, é a bola só para ele botar para dentro. Às vezes acontecia isso, mas muitas vezes também pela qualidade dele, ele E o Fred, pô, também é artilheiro, só jogou em time grande. E o Fred é excelente. Excelente, excelente. Agora, o que que faltou o Botafogo na tua opinião para conquistar o Brasileiro do ano passado, quando botou aquela frente tão cedo? Se eu não me engano, a entrevista do Diego Costa, né? Que ele, ele falou que. Estefane Sessian teve aqui e eu falou. Vi, eu vi. falou Estava 13, 13 pontos né, na frente. Ele disse assim: não, não vai ser campeão, não. O Diego Costa, eu lembro disso. O Diego Costa falou que, em soberba. Ele falou que é. A... Soberba. É, ele deu entrevista falando sobre isso. Já que... sou campeão. E... Né? É, porque quando estava com 12, 14 pontos, disse que o pessoal estava já. A gente não tá lá dentro, mas a gente tem que se basear por aquilo que a gente ouve dos jogadores, né? E, e aí foi complicado, viu? Eu, eu particularmente, achei, não, mesmo que o Botafogo caia um pouquinho de produção, que a gente sabe que é normal, é difícil manter a, a, um, lá em cima, <laughs> no topo, até o final, mas eu acho que o Botafogo vai ser campeão. E de repente deu o que deu, né? Eu nunca Mas vi um quando eu perguntei desse. ao Estepan, mas Estepan, 13, 14 pontos, na frente. não, não. Olho gordo, olho grande, não sei o quê. Foi engraçado. É, negócio de botar foi Leandro Ávila é o convidado de hoje do Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho, vá lá se inscrever no canal, dê um like, compartilha, ative o sininho para saber as próximas atrações aqui do Cheguei Podcast. E você pode fazer a pergunta pelo chat do YouTube. Agora eu vou dar a primeira, a primeira mensagem, primeiro recado. A dica do garotinho de hoje vai para você. Que é corretor de seguros. Você sabia que a campanha de vendas da Capemisa Seguradora já está bombando? Isso mesmo! A Sou Mais Você 2024 está com muitas novidades e vale lembrar que só no ano passado foram mais de 2 milhões de reais distribuídos para os nossos parceiros. As premiações são mensais, trimestrais e anuais, o que valoriza tanto o trabalho individual quanto o coletivo. São mais chances de ganhar, mais prêmios e novas possibilidades. Você pode, por exemplo, ganhar uma viagem com acompanhante, 10 mil em dinheiro, notebooks, além de moto nova e carro zerinho, zerinho. E a premiação Ponto a Ponto, que é destaque no setor de seguros, está com novos grupos para você aproveitar. Chegou o seu momento de brilhar e aumentar suas vendas para ganhar ainda mais. Acesse www.centraldocorretorcapemisa.com.br e venda mais. Capemisa, as pessoas seguras são mais felizes. Leandro, eu vou te entregar aqui o um livro contando a história, paixão pelo rádio. Do milésimo gol do Pelé, que eu estava atrás do gol, Valdir Amaral transmitindo... Até o do Romário, que eu transmiti em São Januário, com o Rodrigo Taves, aqui, nosso parceiro, contando a história. Vou entregar a você para relembrar alguns é momentos importantes da nossa carreira. Obrigado, garotinho, obrigado. Depois, com calma, vou ler com todo carinho. Quando você falou que foi a soberba, aliás, o Diego Quas falou isso, e você acredita que tenha sido, é, quando um grupo está unido, é. Quando tem gente cascuda, é, tem sempre alguém que vai chegar: olha aqui, vamos baixar a bola, a gente não ganhou nada. Faltou esse tipo de liderança também, naquele momento? Também. Eu não via um jogador com esse tipo de liderança. Não via. É, eu acho que são tantas coisas ali que aconteceram. Ah, eu fiquei sabendo através de um amigo que trabalha lá dentro que a parte de direito de imagem estava atrasada. Três meses. Isso não justifica, tá? Não, não. não e a parte que é maior, né? É, é a, é é, a parte é, maior. É. Hoje em dia já está sendo mais dividido, né? Antigamente eu acho que botava a parte maior na né, é. imagem, hoje em dia eu acho que já estava um pouco mais dividido. Mas é isso aí não, não sei se atrapalhou alguém, mas eu acho que. Faltou, assim, alguém que gritasse lá dentro, porque, poxa, era, era o, só administrar. O era... gesto é, sempre fala isso, Canhotinha, que trabalha com a gente, na Hard to sempre fala isso. Olha, é botar a bola embaixo do braço e vamos tocar, vamos botar os, os bulbos na roda e tal. Pois vamos é, segurar a aqui. diferença era muito grande, né? Yeah. Poxa. E o Botafogo estava jogando bem. Tava jogando bem, pô. Eu acho que surpreendeu todo mundo, né? Ninguém esperava que o Botafogo fosse chegar da maneira que chegou, até o... mais da metade do campeonato, né? com a diferença de pontos que tinha, e de repente desandou tudo. Foi realmente inacreditável o que aconteceu. Você sempre foi um jogador muito tranquilo. Você falou ainda há pouco que encontrou muito torcedor que cobrava por ter jogado no rival e tal. Você já teve alguma dividida, alguma divergência com torcida ou com torcedor? Graças a Deus, não. Graças a Deus, não. Eu até tinha, assim, uma, um certo receio, né? Quando eu saí do Vasco, fui pro Botafogo, eu falei: caramba, torcida rival, como é que vai ser? Será que vamos receber bem? Mas fui recebido super bem no Botafogo depois, da mesma forma quando cheguei no Fluminense. Da mesma forma, quando saí do Fluminense, fui no Flamengo, né? O pessoal me recebeu Também super bem. Também foi recebido bem. É, aí eu me, eu me senti à vontade, né? Eu já tinha passado pelos outros três, eu falei, poxa, é só eu fazer o que eu tenho feito nos outros, me dedicado, que eu acho que as coisas vão fluir. E acabou que no, no Flamengo foram cinco títulos, né? Foram aquele, foi um tricampeonato novamente, foi a Mercosul, e depois foi a Copa dos Campeões, né? Que antigamente era lá no Nordeste, né? É, é. Qual foi o momento mais marcante da tua passagem pelo Flamengo? Poxa, os títulos, eu acho que o título de 99, apesar de ser apenas um estadual, né? mas é, de, de, levando em consideração que eu estava voltando de, de viagem, voltando de lesão, na verdade, uhum. né? e aí não sabia o que, que ia acontecer, se eu ia conseguir jogar o tempo todo, a previsão era para que eu jogasse 45 minutos. Acabou que eu joguei os 90, a gente foi campeão chorando Vasco com um time, o Vasco com um time melhor. Ali eu nunca chorei tanto na minha vida como eu chorei. Eu sempre me segurava, eu ali, eu chorei muito. Aquele gol do Pet também marcou. Eu ia lembrar isso. Porque esse Como trata... é que foi o Bastidores Como é que foram os bastidores naquele gol de 2001 do Pet? Pois é, então, a gente sabia que tinha que ganhar por dois gols de diferença, né? O jogo dificílimo, em 2001 já estava um pouquinho mais equilibrado. A gente tinha Gamarra, Juan, Edilson, Pet, né? O time já estava melhor um pouco, estava equilibrado. E aí o Pet sempre batia a falta bem. Ele já tinha batido no aquele jogo umas duas, três faltas um, não muito bem, né? Então a gente ficou aqui poxa, será que será que ele vai fazer a diferença alguma coisa? Então quando eu recebo a bola, eu dou no edilço, o disso vai girar, sofre a falta, tava um pouco distante. A gente não sabia, eu falei, caramba, tá longe, eu não sabia se era o Pet que bater, se abatesse, ia bater outra outro mais forte acabou que o pet bateu a torcida do Vasco já gritando no campeão alguns torcedores do Flamengo já indo embora 43 é segundos e aí ele ele bate aquela falta, eu fico ali bem atrás, a imagem pega eu de o trás. O ainda assim. foi lá no ângulo, né? Pô, a bola parecia que ia é para fora, né? Yeah. Parecia que ia é para fora, foi no ângulo. Então, esse, esse título aí de, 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 de tricampeonato foi importante pela maneira que foi, né? Porque nem, muita gente não esperava, todo mundo foi, foi improvável. E aí ele vai e bate aquela falta daquela maneira. Eu olhei, pô, eu olhei pro banco, eu olhei o Zagalo, parecia que ia ter um ataque, cara. O Zagalo <laughs> do Vermelhão ali, né? Mas foi, foi bacana. Acho que a gente mereceu aquele, aquele tricampeonato. Como era a tua relação com o Zagallo? Pô, excelente. Eu, eu sempre, quando me pergunto qual o melhor treinador que eu tive, eu sempre falei isso. Foi o Zagallo. Zagallo. É, teve outros ótimos treinadores, graças a Deus, trabalhei com muitos grandes, bons é, treinadores, mas o Zagallo, para mim, ele simplificava tudo. Tudo que ele treinava era, era o que jogava, sabe? Ele era um, era um cara muito emoção. Então isso e tra tra transmitia isso, né? Transmitia, transmitia. Isso era muito bacana. Eu convivi com ele nove anos, quando trabalhava no Botafogo, né? Ah. Eu era repórter e eu acompanhei. Agora, é, é difícil ser tricampeão carioca e você foi duas vezes, pelo Vasco e pelo Flamengo. Cara, é demais. Não é qualquer um que tem isso, pois é, não. É, depois que eu, eu, eu. Jogar nos quatro é uma coisa que eu não programei, sabe? Aconteceu. E esse tricampeonato também é uma coisa que acabou acontecendo. E ficou marcado para mim, né? Porque eu acho que até hoje a gente não se tem registro, pelo menos, a gente tentou pesquisar isso, de algum jogador que tenha sido tricampeão em dois clubes, assim, né? Uhum. Então, pô, para mim foi... Você acha que se não fosse o problema do joelho, você jogaria mais uns quatro anos? Ah, com certeza. Eu parei com 31. Eu tive uma infecção hospitalar, que quando eu voltei em 99, que eu te falei que eu marquei E um negócio mundo, que não era normal, né? Foi em hospital público não? Não, não foi hospital público, mas foi tratado de uma maneira errônea. E aí eu vou entrar em, em, em nomes aqui que eu não... É, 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 não, é, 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 melhor, é não. melhor não entrar, é. mas assim, se, fosse, se eu tomasse antibiótico logo em seguida, coisa que não aconteceu, eu teria ficado em vez de nove meses, dois, três meses, teria voltado e teria jogado mais Pô, tempo. Mas você ficou nove meses... Para voltar... Nove meses. A perna fibrosou, ficou dura. Eu fiquei de 8 centímetros de diferença uma para a outra. Então... Como é que ficou a tua cabeça nesse momento? Nossa, período? eu achei que fosse parar de jogar. Eu achei que fosse parar. Você tinha quantos anos? Ah, na época eu, eu tinha 28. Caramba. Aí foi 30, 29, 30, 31. 2000, 2001, 2002, eu já estava. Não estava aguentando mais de dor. Que foi sobrecarregando. De tanto eu poupar a direita e jogar a tração da perna para. A perna esquerda, para dar o arranque, era com a esquerda. Para subir de cabeça, era com a esquerda. Aí começou a carregar, a carregar o ciático. O ciático começou a doer, doer, doer. Logo em seguida, eu fui pro Inter. Em 2002, eu saí do Flamengo, fui pro Inter. Lesão de pubis, de novo. Aí eu falei, cara, é uma lesão atrás da outra. porque Eu comecei a não aguentar mais. Eu tinha fôlego para correr, a musculatura para correr, mas o joelho não deixava, porque doía, doía tudo. O Gé sempre fala que jogador de futebol profissional... Ele tem que conviver com a dor. Você conviveu sempre com dor? Sempre? Sempre. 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 É anti-inflamatório um aqui, é um gelinho ali. <laughs> e naquela época, agora você vai lembrar? É, não sei porquê, modismo. Treinava full time, de manhã e à tarde. É verdade. A, a gente treinava mais, hoje se treina menos e o pessoal corre muito mais que a gente corria. Então, a gente fazia o que era. Tinha que ser feito, né? Então, isso acaba. Acarretava... terminava o treino antigamente, um zico. Um Roberto Dinamite, um os goleiros, ficava até a escurecer, né? É, é. Batendo falta. É. Hoje não, hoje a, a fisiologia de é. não pode, vai é. pro computador, não, é. esse jogador aqui Leandro ávila. Mas pode... eu te confesso, Gatinho, que às vezes, duas vezes que eu machuquei o pubis, foi chutando bola depois do treino pro goleiro. Vai lá, fica aí. Tum, tum, a musculatura já desgastada, e eu sentia aquela fisgada. Ah sabe? Eu acho que falta nem tanto, falta você baixar mais colocada, mas se você hum. começar a bater, chutar, chutar com o músculo já desgastado, é, realmente é perigoso. Agora eu quero que você conte alguma é, característica, o ambiente daquele final da Copa América de 95. É, aquela final foi violenta mesmo, Leandro? Ah, o jogo contra o Uruguai? Uhum. as ah, jogo contra o Uruguai é sempre, né? É complicado, né? É complicado, eu lembro que eu, eu fiquei de fora, eu não fui cortado, eu machuquei, eu torci o tornozelo fiquei de fora assistindo, né? E Mas eu participava do vestiário, participava de tudo, realmente é complicado, o, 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 jogar contra o contra Uruguai, eu acho que é pior que jogar contra a Argentina, porque os, os, os times do Uruguai, eles, eles são meio maldosos, né? Pô, tanto, tanto quanto vai jogar lá contra o Penharol, contra o Nacional, sempre, tem sempre uma briguinha. Sempre tem uma yeah, briga. Yeah. E aí, é, deu no que deu. Acabou que o, o, o Túlio fez o gol, né? O Jesus disse que foi com o um braço, né? Ele dominou, na, Eu me lembro, eu tava estava né? lá. Pois é, e... mas acabou que não ganhamos. Mas o time era muito bom. O time era muito bom naquela época. Você está lembrado que em 92, a torcida do Vasco pediu para entregar um jogo para prejudicar o Flamengo Pô, um jogo onde tinha um São Paulo né uhum. que tinha Cafu que tinha Palinha, que tinha é, é, Miller é o, o irmão do Sócrates lá o o Raí, Raí. Pô, o time do, do do São Paulo era muito bom. E a gente, São Januário, ganhando o jogo. e Só que classificaria o, o Flamengo em oitavo, né? Classificavam oito na uhum. época. E a torcida começou a gritar, né? Entrega, entrega, entrega. <laughs> Faz parte, mas a gente não, não ia fazer isso, não. Sim, eu via do Corinthians fazer isso também no jogo com o Flamengo. Acho que foi ah. Em Campinas, lá no Brinco de Olho ah, é. Princesa, o jogo... E, e aquele ano, o, o Vasco estava muito bem no Brasileiro, né? A gente teve algumas falhas, eu não vou citar nomes também, individuais, uhum. que, quando o Flamengo, que prejudicou a gente. A gente, a gente era para ter uma biliscada aquele campeonato 92. E você deu uma beliscada também trabalhando com comentarista? Conta essa história. Comentarista? Ah é. não agora. Pessoal é. do, do carioca. Do, pessoal do Canal Goat me chamou, é. tô comentando os jogos aí no streaming, né, no YouTube. Tá sendo bacana, tô tô me adaptando bem. O Canal Goat é do é do é do Tabet né? Acho que sim, acho que sim. Tabet, é, eu não é. cheguei a ter contato direto com é. ele, mas Converso sempre lá com o pessoal da diretoria. Uma figura humana extraordinária, um talento maravilhoso. É, né, flamenguista roxo, é. né? Tá gostando de tô, comentar? Tô, tô gostando. Poxa, tá. Às vezes eu faço os jogos aqui de, um, de, um, de uma sala, de um estúdio, estúdio. aqui, no, é aqui no Rio. Às vezes eu faço o jogo lá de São Paulo também de outro estúdio lá. Hum. Né? mas é bem bacana. Tô, tô gostando. É mais fácil comentar o Leandro? Olha. Não é que seja fácil, mas eu acho que é um hábito, né? Você vai criando o hábito e aí você vai analisando o jogo de uma outra forma. Eu, quando vi o jogo assim na TV, agora eu via pra, assim, mais para me divertir. E agora eu já estou vendo mais taticamente o jogo, é, né? né? Você passa a ver um pouco diferente. É bacana. A leitura é diferente. É. Júnior Nilo é do Rio de Janeiro, volante diferenciado, honrou o manto com muita raça e disposição. Marina Frois, jogou demais, mande um abraço para mim, a Marina. Marina, um abraço. É. Você acha que o Nova Iguaçu pode surpreender o Flamengo nessas finais do campeonato? Eu acho que não. Eu acho que o Nova Iguaçu está fazendo um excelente trabalho. Né? Tem grandes jogadores ali que podem até jogar seriado brasileiro, na minha opinião. Né? Tem jogadores ali que se encaixam em alguns times facilmente. Agora, o Flamengo está realmente em um nível bem superior... É, eu acho que teria que arrumar o time. E arrumou o time, né? Arrumou o time, tá, quase não tá tomando gol. Quando tomou o gol, se não me engano, foi até do próprio Nova Iguaçu que conseguiu fazer é. o gol, mas estava com o time reserva. Né? Então o Flamengo acho que tá sobrando aí no campeonato. É, eu acho que não deve ter tanta dificuldade. Deve ser um bom jogo, mas o Flamengo deve, deve ganhar sim. O que que aconteceu com o Vasco para você? Todo mundo esperava Vasco e Flamengo ah, na final. Caramba. E da Nova Iguaçu. Cara. No primeiro jogo. Vasco e Nova Iguaçu. Nova Iguaçu botou duas, três bolas na trave, tem mais chance e então... tal. O goleiro foi o melhor jogador, foi o Léo né? Jardim. O Léo Jardim foi o melhor é. jogador. Só que o Vasco, garotinho, já tinha tomado um sufoco do Água Santa antes. É né? verdade, eu esse jogo. Pois é, e aí a gente pensou assim: caramba, será que vai tomar sufoco novamente do no Nova Iguaçu? O Vasco tem que melhorar. Eu acho que contratações erradas, né? equivocadas, o Vasco precisa de melhores jogadores ali, de um nível um pouco melhor. Não que sejam ruins, tem, tem bons jogadores, mas são jogadores para ter no elenco. Preciso, na minha opinião, por exemplo, de dois jogadores de ataque de ponta. Como o Botafogo tem vários, uhum. o, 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 tanto o David quanto o Adson são bons jogadores, mas o Vasco precisa de cara ali que. Põe a bola lá dentro pro, pro, pro Verrete, né? O Vasco tem uma espinha dorsal ali, com, com o Léo Jardim, com o Piton, com o Paê, e o Verrete se a bola chegar nele. E o, re, o restante tem que, tem que. Alguns dá para jogar e outros tem que trazer. Tem e que são contratar. muitas competições, né, Leandro? Pois é, pois é. O Flamengo, por exemplo, tem o elenco montado, mas tá pensando sempre em. Reforçar por causa das competições. É Copa pois do é. Brasil, é Libertadores, é brasileiro. Pois é, e aí você vê, o Flamengo cresceu muito monte de produção nos últimos anos, o Botafogo cresceu de produção, o Fluminense nem se fala também, né? Revelando jogadores, contratando alguns. E o Vasco precisa também ter essa, né? Você vê, a gente estava comentando outro dia: o último grande craque que o Vasco revelou, craque, craque, foi Felipe Coutinho. Depois revelou bons jogadores, mas é. craque mesmo foi Felipe Coutinho. E que foi vendido, que é 16, 17 anos. Pois né? é, então o Vasco sempre foi um jogador que revelou muitos, um time que revelou muitos jogadores. Tá precisando novamente é, fazer uma estratégia para revelar mais jogadores, para se dar o luxo de vender alguns, outros botar para jogar. Agora, você não acha que a SAF pensa em respostas imediatas? Né? Ela quer é um balcão de negócio. Sociedade Anônima do Futebol é um balcão de negócio. Talvez não tenha essa paciência de investir na base. O investe Fluminense, por exemplo, Flamengo, não pois é? é? Você vê os é. dois maiores exemplos, são exatamente clubes que não têm é. a safra no futebol. Mas você vê, o Flamengo em 2019, no time estelar, não tinha um jogador da base. Tudo jogador contratado, é né? O Flamengo estava é. com dinheiro. Então, assim, eu acho que tem tem, tem que ter um meio-termo, né? Tem que ter jogadores criados na base, dar oportunidade para pessoal. E também jogadores ali que, pontuais, que possam ser contratado, mas não por, por, por só analisar o jogador na parte, na, ali no computador, sabe? Uhum. Ver se o jogador realmente tem o um perfil. Que encaixa no clube, porque às vezes não é porque o jogador está jogando bem lá no Goiás que ele vai jogar bem aqui. No... É. Né? Você falou em Goiás, eu me lembrei do Pedro Raul, como artilheiro lá no Goiás, fazendo gol para caramba. E, de repente, ele não vingou uh, no Vasco Então, ele chegou a ser perseguido, né? Pois e é. o Verrete se assemelha muito a ele. Isso, não isso. É? Pô, então, o Verrete é o tipo de jogador que, se a bola não chegar nele, Exatamente. ele vai ter dificuldade. Então, o dia que o Pai e o Piton não estão tá bem no jogo, ele não recebe bola, sabe? É, é, é meio complicado isso. O Vasco tem que dar uma, uma, uma mexida ali, tem que contratar, abrir um pouquinho mais o cofre e para crescer, pra fazer, senão para passar dificuldade de novo no, no brasileiro. Vai ser duro de convencer a SAF a seguir esse aconselhamento do Leandro Ávila, que é o convidado de hoje aqui do Cheguei Podcast. O podcast do Garotinho. Vá lá se inscrever no canal, cara. Dá um like, compartilha, ative o sininho para saber as próximas atrações. Sexta-feira Santa, você vai ter um mix de melhores momentos do Cheguei Podcast. Você é um carioca bom de palpite gosta de esportes? Cadastre-se agora na betnacional.com e lucre com as suas profecias. Na telinha pra você. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí, eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na Bet. O Cheguei Podcast é apresentado ao vivo segundas e sextas às 5 da tarde, aqui no AGR Podcast Studios, localizado no Lemonde, na Avenida das Américas, 3500. Você chega de carro aqui? Tem toda a segurança, é o Rômulo é o Leandro, logo como recepcionista, como manobrista, recebendo teu carro com toda a garantia. E aí dá a ser uma pereira lá no Prime Park, coordenando, comandando tudo. Quando você chega no estúdio aqui, a melhor imagem, a melhor luz, a, a, as câmeras todas em 4K. Você tem a melhor qualidade de imagem de todos os podcasts aqui com o comando do meu amigo Beto Guimarães. Hoje operando aqui o Abner, o Rafael, o Gabriel, o DVD, o Marquinhos coordenando lá embaixo, é, todo mundo, o Tiago, todo mundo trabalhando ativamente para apresentar a melhor qualidade no Cheguei Podcast. Foi fácil chegar aqui, não foi, Leandro? Fácil, já, já tinha vindo aqui. Pô, aqui é maravilhoso, né? Ainda mais apresentado por você, que dispensa comentários. <laughs> você é amigo. Quais são os seus planos para o futuro, Leandro? Então, eu estou tendo essa experiência bacana agora de estar comentando, né? Eu espero aí, de repente, no futuro próximo aí estar... Tá... Continuar da sequência. É Também estou trabalhando lá com o nosso governador, Cláudio Castro, lá no Palácio. Que é rubro-negro. Rubro-negro roxo, canta bem pra caramba. É, rapaz. É. é pagodeiro também. É, é. Né? é. E está fazendo um trabalho muito bom aí no Rio de Janeiro. Então, eu, eu, vamos, vamos aguardar e vamos ver né? as possibilidades aí que vai acabar se acontecendo. Bom, agora na base do ping-pong, bateu, rebateu. É, um sonho que você realizou? Um doce. Pô, jogar futebol profissionalmente, que era um sonho né, que eu tinha, chegar na seleção brasileira, né, que hoje em dia o jogador sonha muito ir para a Europa. Né? O nosso <laughs> é sonho era mesmo. chegar na seleção. Né? É verdade. Então, Chegou algum momento, ter algum convite ou planejar trabalhar na Europa? Pô, tive, mas bateu na trave. Uma vez no Esporte de Lisboa, eu estava no Vasco ainda, mas o, o o Calçada falou: não, agora você é muito novo ainda, guarda um pouquinho. E depois, no, no Betis, na vinda do, do Denilson para Flamengo, eu poderia ter ido para lá, mas não acertaram. O Real Betis acabou indo Marcos Assunção. Um sonho que você não realizou. Não realizou. Poxa, talvez ter jogado uma, uma Copa do Mundo, talvez ter ganho uma Libertadores da América, porque eu tenho muitos títulos, mas faltou. Faltou a Libertadores também. É. Agora maior parceiro, maior parceria que você teve na carreira? Pô, teve vários. Carlos Germano, Atilson, Donizete Pantera. É, Pantera. É, hoje em dia eu, eu até encontro pouco com eles, mas é, são caras né? que quando a gente se encontra assim, é, de vez em quando a gente se fala no telefone, né? São é. grandes amigos. Teve algum desafeto no futebol? Desafeto, deixa eu ver. Não, não chegou a ser desafeto. Tinha de algumas discordâncias, mas desafeto não. Assim, eu, eu, eu particularmente não gostava de jogar de zagueiro. E o e o, o Carpegiani me botava de zagueiro. Ah, é? Mas é? como como coloca lá o Medel no Vasco, uhum. né? De, tipo, de um, ali no meio da zaga, eu não gostava de jogar. Mas não, não tive problema com ele, não. Só, só tive, só não, não gostava de jogar ali. É. Agora, você vestiu a camisa e com brilhantismo dos quatro chamados grandes. É, qual foi a torcida mais marcante na tua carreira de jogador? Flamengo e Vasco. Flamengo e Vasco. E do Botafogo também. Porque, garotinho, porque não é ficar em cima do muro, não. É porque quando eu saio na rua, até hoje, o pessoal mais velho que lembra hum, de mim, hum. eles sempre me param. O professor do Botafogo fala assim, pô, obrigado pelo título de 95. O pessoal do Vasco, pô, o título lá, o tricampeonato... Pô, você começou lá. E o pessoal do Flamengo pelos títulos também, né? Então, assim, é, eu tenho uma identificação muito grande com essas três torcidas. Tricarioca pelo Vasco ou pelo Flamengo? Pô, as duas foram importantes. Uma foi no início <laughs> da carreira, onde eu tinha que me né, projetar. Estava subindo o garoto, né? E a outra, poxa, da maneira que foi pelo, pelo Flamengo. O Flamengo tá precisando daquele tricampeonato, eu também. Foi, foi muito bom. O gol mais emocionante que você marcou até hoje? Poxa, eu, eu marquei pouquíssimos gols. Pois é, é por isso, tem sempre o um marcante, né? Pois é, não, teve um contra o. Se eu não me engano, contra o América, lá no, no, no campo do Bangu, que eu domino, domino a bola, giro e faço o gol. Mas não chegou a ser importante, mas para mim foi um gol bonito. Mas ficou marcado, ficou né? Ficou marcado. É. Uma derrota dolorida, aquela que. difícil para esquecer. Nossa Senhora. Eu acho que aquele. 5 a 1 contra o Vasco, que falam do chocolate, né? Que fala aquela uhum. ali. Foi porque a gente teve um problema extra-campo, que o pessoal não sabe, dentro do hotel, antes do jogo. E aí foi. Um... Nossa, foi meio complicado Qual foi aquele problema? jogo. É porque. Cara, eu nunca falei isso, não sei nem se eu podia falar, porque citar nomes é meio complicado. A gente não estava gostando da maneira como estava sendo conduzido o nosso time dentro de campo, sabe? Porque cada vez treinava de uma forma. Cada vez treinava de uma forma diferente. Que era o treinador? Carpejani. Carpejani. E aí a gente foi eh é... a... igual você. É, não, ele, ele, ele eu gosto dele como treinador, só que ele ele não encaixou ali no Flamengo com a gente, sabe? Assim, foi ele era um pouco ríspido em algumas situações, sabe? E botava cada dia um time. E vocês cobraram dele? Alguém cobrou? A gente conversava com ele, mas não tinha muito... Ele era um cara muito sério, assim, sabe? Um cara sempre muito correto, na verdade, sabe? Ele era muito sério. E ele era... E ninguém entendia o que ele queria. Porque tu achava que ia jogar no, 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 no dia do jogo? Ele, não, vou botar o time de quarta-feira. Aí tu... a gente nem lembrava mais do time de quarta-feira, sabe? Isso aí complicou muito. E no dia daquele 5 a 1 contra o Vasco, que a gente perdeu o jogo... A gente foi com um time também que a gente não sabia quem era, ele, inclusive colocou o Luiz Alberto, que era, lateral, que era zagueiro, colocou ele colocou de lateral esquerdo. Né? E botou, se não me engano, o Leandro Machado de, aberto na direita e o Rodrigo Mendes aberto na esquerda. E todo mundo jogava com o meio-campo fechadinho na época. Uhum. Era normal, para quem ganhava o meio-campo, ganhava o jogo. E aí o nosso meio-campo tudo aberto. Eu falava para o Beto, Beto, a gente vai correr errado aqui. E aí a gente teve uma reunião com. com o presidente Edmundo Santos Silva, né? E aí conversamos com o Edmundo sobre isso que, poxa, a gente reuniu antes, né? E falou, ó, todo mundo se o Edmundo perguntar, todo mundo fala, é, a gente não tá entendendo o que o treinador tá pedindo. E aí o Edmundo, poxa, deixa eu ter uma, uma situação então adversa para eu poder e a gente entrou em campo, não, entramos em campo jogando para perder não. Tanto é que a gente faz o primeiro gol naquele jogo, né? Só que o time estava todo aberto, o Vasco acabou aproveitando, depois até sacanearam a gente, né? Piaram uhum. ah, o chocolate, foi na época da Páscoa e é, é. tal. Mas teve essa divergência aí, e no, e no dia seguinte ele foi demitido e entrou o, o, o Carlinhos, Carlinhos. E o nosso time foi campeão. Aliás, o Carlinhos tinha um diálogo permanente. E o Carpejante também, como ex-jogador, é, eu viajei muito com ele, assim. É, o Zagallo... Como treinador, dos que eu acompanhei, era o cara que mais dialogava e ouvia jogador. E era capaz de mudar a concepção de jogo dele depois de um papo com o jogador. Zagallo, né? É, é, não. Tem alguns treinadores que às vezes se escutam um ou dois. Né? Eu acho isso importante, né? Porque o jogador, ele, ele tá vendo o que tá acontecendo, sabe? E não é que o treinador vá se basear pelo jogador. Não, mas ele consultava, o Zagalo é, consultava. É isso, isso. É. Sabe? E... A seleção tricampeã do mundo que tinha Caso aberto, o Gerson, o Pelé, o Zagallo ouvia os caras dentro do campo no intervalo. Eu me lembro ele perguntar ao Gerson como é que tá. Não, Zé, não dá para fazer isso. A gente vai mudar. Aí o Zagallo concordava. É. Não, isso que o Zagallo fazia é muito importante. O Joel fazia muito bem. Ele vinha, abraçava, Joel dialogava, abraçava, é, dialogava. Poxa, até o terceiro reserva eu gostava do, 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 do Joel, Papai sabe? Papai Joel, é, porque assim essa maneira de trabalhar com o coração também com emoção é importante né passar para o jogador um momento inesquecível na carreira do Leandro Ávila Poxa teve vários né Eu acho que aquele gol do, do Pet ainda de falta 2001 é porque da maneira que foi né garotinho Da maneira que foi ninguém já A circunstância, esperava né é ninguém já mais esperava e, assim, não foi o título mais importante pra mim, né? A gente teve um título da Mercosul em cima do Palmeiras, o Palmeiras com um baita de um time também, né? Lá em São Paulo, que a gente conquistou. Mas aquele, aquele gol ficou marcado. É. Defina Leandro Ávila em uma frase. Uma frase? Poxa. Quem é você? É, um cara um cara determinado, é. né? Que... Tinha um sonho de jogar futebol, construir uma família. Graças a Deus eu consegui tudo isso. Me considero uma pessoa realizada, apesar de, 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 de não, não ter seguido mais tempo no futebol, que é o que eu queria, jogando né, profissionalmente. Mas você está no meio do futebol. É, assim sim. sim. Eu, digo, eu digo assim: eu parei com muito, muito cedo, né, com 31 anos. Isso eu não esperava, sabe, garotinho? Eu, eu esperava jogar mais tempo por, pela maneira que eu me cuidava, sabe? Mas, infelizmente, o joelho não, não deixou. Mas a medicina esportiva hoje está mais adiantada. E você teria tido ah, uma carreira mais longa, não tenha dúvida. Ah, com certeza, com certeza. Mas uhum. eu, graças a Deus, eu não tenho que reclamar, sabe? Minha vida sempre. Deus me deu oportunidades aí que eu, eu nem esperava, e eu acabei aproveitando e deu tudo certo. Leandro, Alves, foi muito bom recebê-lo aqui no Cheguei Podcast. Tem certeza que as quatro grandes torcidas do Rio de Janeiro curtiram muito o teu papo. E vão continuar curtindo por muito tempo aqui no Cheguei Podcast. Obrigado pela presença. Todo sucesso para você como comentarista agora no canal Gold. Gold, canal é, Gold é? é poxa, tá, tá fazendo, dando que falar na internet aí, tá bacana, tô, tô gostando muito. Eu que agradeço, garotinho, tá, o seu convite aí eu é... cheguei Podcast e quando precisar só me chamar. Queria mandar um grande abraço a todos aí. Obrigado, Leandro Ávila. Foi a atração de hoje do Cheguei Podcast, que sexta-feira volta com melhores momentos das últimas semanas, dos últimos meses. Tchau, até lá. Ótima semana.